palhaços, troço. Pois é, eu não achei que tinha tanta gente assim. Você não quer te ouvir falar de 27, eu achava demais. A previsão da arena. Como é que os caras acertaram, cara? Passaram. Aí, ó. Entrou um pouco esse vale aí, cara. Tá até o fim da região. Ah, nós não temos a... Só vou pegar do ar pra ir. Ah, sim, do Havaí. Quem é o técnico do Havaí mesmo? Não trouxe o negócio.